Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. As inscrições para o FIES já estão abertas. Para este semestre, são pelo menos 155 mil vagas, 50 mil a juro zero. Para concorrer a uma vaga, o candidato deverá ter feito uma das edições do Enem a partir de 2010, ter tido média igual ou superior a 450 pontos e não ter zerado a redação. As inscrições só podem ser feitas pela internet, no site fiesseleção.mec.gov.br. O resultado será publicado no dia 27 de julho. Acesse o site fiesseleçãoaluno.mec.gov.br e, caso seja seu primeiro acesso, clique aqui para fazer o cadastro. Informe CPF, data de nascimento e o código de verificação que aparece na tela. Clique em prosseguir e, caso você tenha nota no Enem suficiente para se inscrever, clique novamente em prosseguir. Depois, forneça os dados solicitados na página de cadastro e pronto. Só clicar em Criar Cadastro. Logo depois, vai aparecer novamente a página inicial, onde você vai registrar CPF, senha e código de verificação novamente. Clique em Entrar. Na página Dados Cadastrais, preencha os dados solicitados, confirme as informações e clique em Gravar e Avançar. Logo, você vai entrar na página Grupo de Preferência. Você vai selecionar Estado, Município e Curso. Se quiser refinar a sua pesquisa, você pode inserir a instituição de ensino onde deseja estudar. Escolha uma das opções oferecidas e clique em Gravar. Depois selecione mais duas opções de curso, Grave e Avance. Logo depois vai aparecer a página de informações adicionais. Clique em Gravar e Avançar. Pronto, vai aparecer a página de acompanhamento. Isso significa que a sua inscrição foi realizada com sucesso.